São Bernardo lá, o Hospital Brasil. Tem ponte aqui. Você viu aí o cabo de lã, né?
direto, a minha bifurcação vira direita. Isso. Esse aqui já é verdadeiro, cara. Ah, tá. Eu já vim aqui várias vezes. Por nome, velho. Vim buscar o pneu da torre aqui, ó. Eu passei só uma vez, né? Se você, eu tô suando. Eu tô. Você tá suado. Mil 155.